Uma hora de viagem, já posso contar para vocês as primeiras impressões. Esse veículo é muito confortável, ruído baixíssimo e a suspensão dele muito agradável. E conduzir esse carro realmente é uma experiência totalmente diferente do que a gente é acostumado com um veículo a combustão. Você não ouve absolutamente nada. O veículo é muito bom em acústica. Mas não é só isso, ele também possui películas, né, que filtram o ruído externo. Então, você anda num silêncio quase absoluto dentro desse carro. É impressionante isso. Acabando de passar na divisa São Paulo-Rio, temperatura cada vez mais alta, conforto continua excelente, sem nenhum cansaço, o carro é demais. Conforto, estabilidade, autonomia promete passar do Rio de Janeiro. Vamos continuar nessa tocada, tranquilo. Missão cumprida, o AD4 excedeu as nossas expectativas, com autonomia até mesmo de mais de 100 km restante, ou seja, a gente poderia ainda continuar além do nosso destino. Lembrando que a gente está aqui agora no Pier Mauá, saímos de São Paulo hoje cedinho, passamos por rodovias, passamos por trânsito urbano e com muito conforto chegamos aqui no nosso destino final, como eu disse, com louvor. E agora eu me encerro por aqui e deixo para vocês essa linda paisagem aqui de trás, a Baía de Guanabara, no Rio de Janeiro. Volkswagen.